Beleza, então vamos dar início aqui, pessoal, a nossa parte 2, né, do módulo 2 aqui de computação na nuvem, tá, da, da AWS, é um módulo que a gente começou semana passada, é um módulo mais extenso, né, então a gente não conseguiu terminar. Mas esse essa segunda parte aqui, ela vai ser um pouco mais rápida, tá, porque é mais só alguns conceitos mesmo de, de alguns outros serviços de computação na nuvem que a gente ainda não viu, né. E falar de alguns outros tópicos aqui também. Mas vamos lá, a agenda aqui hoje é mais curta. Então o que que a gente vai ver? A gente vai falar um pouco aí do scaling do Amazon EC2. A gente vai falar também do direcionamento de tráfego com Elastic Load Balance. É, sistemas de mensagem e enfileiramento e outros serviços computacionais. Beleza. É, começando aqui então pelo scaling do Amazon EC2, né? O que, que é na verdade o scaling, o dimensionamento, né? É, nada mais é do que você começar ali com os recursos um pouco mais baixos, assim, os recursos necessários, né? Às vezes nem tão mais baixos, mas os recursos necessários ali para a sua aplicação, tá? E, e ele vai responder ali. É, alterações automaticamente ali tá alterações sob demanda de maneira automática fazendo o aumento ou a redução ali do, da quantidade de serviços no caso aqui como a gente viu sobre esse 2 na aula passada é, aí a gente vai focar aqui mais na parte de, de scaling do Amazon EC2 tá então o scaling do Amazon EC2 a gente pode a gente tem o um serviço ali na AWS né que é o Amazon EC2 auto scaling tá é ele que faz ali a escala automática do, das instâncias ali da, da AWS. E, e esse serviço, como eu falei, ele permite que você adicione ou remova automaticamente tá, as instâncias do Amazon C2, de acordo ali com a alteração da demanda. Deixa eu só abrir meu chat aqui para ver se tem alguém comentando. Beleza. É, mas aí, assim, ele, ele é o serviço responsável por. É, dimensionar automaticamente tá e ele tem dois é, duas abordagens né ele tem o scaling dinâmico que ele responde a alterações na demanda e ele tem o scaling preditivo tá então você consegue programar ali é, para ele escalar automaticamente de acordo com, é, com uma necessidade que ela já é prevista né então ali até na imagem né você sabe que tem alguns dias que existe mais pico ali né, de acesso, o tráfego é maior, então você consegue deixar já programado é, com relação a dias e horários ali para poder fazer essa escala automática. E dessa maneira a gente consegue ter ali um, uma redução de custo, né, uma economia ali dos recursos, porque você só vai pagar pelo que você usa, né? Então, se você não tiver utilizando, é, você não vai pagar. Isso é uma é uma coisa muito boa. Então, como que a gente configura aqui, né, o grupo do auto scaling? É, a gente define três parâmetros. É, o primeiro é a capacidade mínima. Então a gente define ali o mínimo de instância que a gente vai ter rodando ali, né? E esse mínimo ele já começa ali, já sobe imediatamente assim que você configura ali o grupo do auto scaling, né? Então você configurou ali no mínimo uma, no mínimo três, sei lá. O mínimo que você colocar ali é o mínimo de instâncias que ele vai é, subir assim que você definir lá. Depois nós temos a capacidade desejada, aqui assim mesmo com o mínimo sendo, por exemplo, ali na imagem né, uma instância. É, se a capacidade desejada for duas, ele vai rodar ali o tempo todo com duas, né? Porque você está desejando que seja duas. E a terceira configuração é o máximo, né? É, o máximo é até uma maneira de prevenir é, alguma coisa, se alguma coisa né, sair do controle ali e alguma, algum ataque, alguma coisa começar ali, consumir recurso é, enlouquecidamente ali na, das instâncias, né? Então a capacidade máxima ela não vai deixar passar daquilo. Então você consegue configurar ali no máximo é, um, uma capacidade máxima de instâncias, no caso. Beleza, pessoal? Alguma dúvida até aqui? É bem tranquilinho, tá? Isso aqui é a configuração é simples também, você define um modelo e depois esse modelo, ele vai ser responsável por subir ali a, as instâncias. Depois nós temos a parte aqui do direcionamento de tráfego, tá? E aí quem faz esse serviço é o Elastic Load Balance. O Load Balance, ele distribui automaticamente o tráfego ali de entrada, né? no caso o tráfego que vem da internet, né, ele distribui ali entre vários recursos, inclusive o, as instâncias ali do EC2, tá? É, ele atua ali como um ponto central, né? Então ele recebe o tráfego e ele é, se comunica ali com o auto scaling, tá? E ele faz a distribuição ali de acordo com a quantidade de instâncias os outros serviços ali que tem na na conta, tá? Ele direciona ali certinho para evitar que é, alguma instância ou outra fique mais sobrecarregada de acesso do que a outra. Né? Então ele, ele faz esse balanceamento ali correspondente e espalha né, os recursos ali. Ele espalha a carga ali entre os recursos que ele está se comunicando. Aí aqui a gente tem um período, por exemplo, é um período de baixa demanda. No caso aqui, duas solicitações, por exemplo, né, bem em grosso modo mesmo, só para ilustrar, é, eu tenho dois usuários aqui acessando, né, então o que, que o Load Balance vai fazer? Pô, dois acessos, eu tenho duas instâncias, vai né, um acesso para cada aqui, beleza, está balanceado. Né, basicamente é isso que, que ele faz. E à medida que esse é, número de acesso aumenta, né, então tem mais gente aqui, mais usuários né, querendo acessar ele vai pegar essa requisição e vai fazer a distribuição ali corretamente, né, de acordo com a quantidade de acesso ali. É, e isso também já, já de acordo com o grupo do auto-scaling, né, de acordo com que ele vai escalando ali as instâncias, vai aumentando ou reduzindo, o load balance vai acompanhando ali, distribuindo o tráfego corretamente entre elas. Tá? Show de bola, pessoal? Alguma dúvida até aqui? Qualquer coisa, só... Levantar a mão ou mandar no chat aí. Aqui é, é simples mesmo. Olha como é que a gente está indo rápido aí a gente chega então na parte aqui do do sistema de mensagens e enfileiramento. É aqui é o seguinte pessoal a gente tem dois cenários né o primeiro cenário aqui é sobre as aplicações monolíticas tá o que que é uma aplicação monolítica? é um tipo de aplicação que ela é fortemente acoplada, tá? É, aí seja ali banco de dados, né, servidores, é, lógica, enfim, lógica de negócio, né? É, esse tipo de, de arquitetura, quando é, assim, fortemente acoplado, ele é definido como uma, uma aplicação monolítica. Por exemplo, o, o desafio lá, né, que está que lá lançado né, para vocês fazerem, o cenáriozinho lá inicial do desafio é justamente esse, né? O cliente, ele tem uma aplicação monolítica lá, que, no caso, ele tem um servidor é, on-premise, né? Que, nesse servidor, ele tem a aplicação dele, tem o banco de dados instalado, né? e, enfim, tem o sistema de arquivos dele lá, tudo no mesmo servidor. Então, no caso, são os componentes aqui, né? Componente 1, componente 2, 3, 4, são as partes aí da aplicação, tudo em um lugar só. Né? Tudo ali num, num servidor. Esse é um, é um exemplo de aplicação monolítica, tá? E depois, é, qual que é a desvantagem né, desse tipo de aplicação? Se um componente falhar, né, aí a aplicação toda vai falhar, né? Por exemplo, é, sei lá, deu falha no, no, no Windows lá que roda nesse servidor, vai parar tudo, né? Vai parar banco de dados, vai, vai parar a aplicação, enfim, é, esse, esse é um ponto negativo aqui desse tipo de aplicação monolítica, tá? Seguindo, seguindo aqui, nós temos os sistemas de microserviços, né? Aí, nesse ponto aqui, já é um tipo de acoplamento fraco, né? Onde as partes aqui da aplicação, elas são separadas, né? Então, cada parte ali, elas se comunicam entre si, né? E se caso falhar uma parte, as outras continuam funcionando. Né? Uma não, não depende ali do, do mesmo ecossistema da outra para poder se manter ativa né vai perder ali a comunicação e tal mas aí dependendo da estrutura da arquitetura ali da aplicação é, o impacto vai ser bem mínimo né a gente vê por alguns serviços aí que a gente usa de rede social e outras coisas às vezes tem uma coisa assim que não tá funcionando mas você consegue ainda utilizar outra né é, por exemplo o Instagram às vezes lá o Stories você não tá funcionando mas você consegue rolar o feed ali. Enfim, são, é porque são arquiteturas né, de microserviços e provavelmente está usando esse sistema, né? E bom, esse, esse, a vantagem dele, como eu já falei, é que não para. Né? Seguindo aqui, nós vamos entrar aqui então em alguns serviços que dizem respeito a esses sistemas de microserviços, né? Que são utilizados aqui para esse tipo de sistema de microserviços. E aí, como eu já comentei aqui na, no início aqui da nossa call de hoje, né, é, a prova ela não pede necessariamente para você saber como que implementa isso na, na AWS. Ela pede para você saber é, que existe e o que significa, para que serve, né? no caso aqui, o Amazon SNS, que é um serviço de notificação da AWS. Tá? Como que o Amazon SNS funciona? Ele é um serviço que ele publica, né? Ele, ele faz uma assinatura usando tópicos. E aí os assinantes, no caso aqui, que podem ser servidores, endereço de e-mail, é, funções aqui do Lambda em vários outros serviços, eles são os assinantes, né? Então, quando a pessoa se inscreve ali, ou o serviço é inscrito num desses tópicos, é, eles eles recebem ali as notificações por meio do, do SNS. Então você pode pensar assim, o SNS é o cara que envia ali um e-mail, é um cara que envia um, um, uma mensagem de texto ali para o seu celular, entendeu? E envia outros tipos de notificações para outros serviços que dependem do outro. Aí voltando lá naquela imagenzinha lá, né? Um componente aqui depende do outro. Então o SNS ele também ele é responsável aqui por é, se comunica pela, por essa comunicação aqui, né? Dependendo ali do, do tipo de serviço, do tipo de aplicação, o SNS faz esse serviço também. Um componente se comunica ali com o outro. Show. É, depois nós temos o SQS, tá? O nome é parecido, mas o SQS é um serviço já é, que é diferente, né? Apesar de que o propósito também é um pouco parecido, mas o SQS é um serviço de, de fila, né? De enfileiramento de mensagem ou Simple Queue Service, é, ele é usado também para enviar e receber mensagens, né? é, Entre os componentes ali da aplicação, tá? E qual a vantagem dele? A vantagem dele é que ele armazena tudo numa fila, né? Então Assim, é, é, para não ter sobrecarga né e alguma coisa sair assim, do, do funcionamento e saiu do ar, e aí o outro, o outro componente que enviou aquela mensagem é, para aquele que está fora do ar, e o que, que vai acontecer com aquela mensagem que enviou, vai se perder? O SQS, ele estando implementado ali na aplicação, ele consegue armazenar isso numa fila, né, fica ali é, tudo certinho na fila, e depois ele vai, vai, essa fila vai ser consumida, tá? É... Essa, essa é a diferença, tá? Entre um, de um para o outro. E assim que, o, o, no caso ali, o consumidor recupera essa fila de mensagens, ele apaga da fila, né? Então, assim, é um serviço que é muito usado para poder é, desacoplar as aplicações, tá? Ficou alguma dúvida, gente, com essa parte aqui do SQS, do SNS? Tá tranquilo até aqui? É igual eu falei, né? Você não precisa pensar assim, mas como que isso funciona na aplicação? Você, aqui é mais é, é você memorizar que o SQS é um serviço de fila, tá? De enfileiramento. O SNS é um serviço de notificação. É, na prova vai vir algumas questões assim, né? Ah, qual serviço que eu uso para notificar? Qual servi serviço que eu uso para é, criar uma fila? Aí você vai pensar oh, fila, o SQS mas beleza. Exato. Exato. Oi, fala Nelson. Você tem um exemplo de um caso de uso, do, no caso do SQS? Cara, exemplo, exemplo, o mais comum, né, que a gente costuma ver, por exemplo, é o carrinho de compra de um e-commerce. De um é, suponha que o e-commerce lá na Black Friday bombando, muita gente fazendo compra e muita gente colocando coisa no carrinho. Então, assim, a quantidade é absurdo, gente. A quantidade de coisa ali que está entrando ali no, no, no microserviço responsável pelo carrinho é muito grande. E, normalmente, eles usam um sistema de fila, tá? Aí, dependendo lá do, da aplicação do ambiente, é, pode ser o SQS ou pode ser outro serviço também, tá? No caso aqui da AWS, a gente tem o SQS. Mas seria nesse cenário assim, Nelson. Né? Ele, a fila entra ali no meio, no, no caso, por exemplo, da página ali do, do produto com a página do carrinho, né? Ele vai fazer essa ponte ali e vai ter uma fila no meio, porque... Vamos supor que existe um delay ali, né? Então, para não, não deixar lento a aplicação, não travar nem nada, alguma coisa do tipo. É... Cada produto que é adicionado ali no carrinho, ele passa primeiro por uma fila, né? E aí o serviço do carrinho consome essa fila. Eu não, não deu para entrar muito a fundo porque é uma coisa que a gente não, não vê, né? É uma coisa que tá ali por baixo dos panos, mas é nessa jogada assim, tá, mais ou menos desse tipo. Beleza, Show. beleza. Beleza, seguindo aqui então? Então a gente entra na parte aqui dos outros serviços computacionais, né? É, aí a gente entra na parte de computação sem servidor. O termo no caso aqui sem servidor, gente, ele não significa que não existe computador por trás, não. Tá? A ideia aqui é que sem servidor é o fato de que você não precisa gerenciar servidor. É, aí em comparação ali com a instância EC2, né? A EC2 você tem que subir lá o Windows, você tem que instalar um, no caso se você quiser rodar assim, né? Falando muito a grosso modo, você, tem, é, é, você quer rodar um, sei lá, um PHP, você tem que instalar um negócio ali, entendeu? Você tem que instalar o PHP, você quer rodar um MySQL, você tem que instalar um MySQL. Enfim, você tem que gerenciar toda a parte ali do servidor, né? E quando você usa um serviço sem servidor a única coisa que você tem que se preocupar é com o código da sua aplicação, né? Você vai subir o seu código lá e a AWS por trás ali vai cuidar de tudo, né? É, você consegue ali fazer a, a... tem a flexibilidade de redimensionar tá, as aplicações sem servidor automaticamente e você pode, né, ajustar ali os aplicativos também, modificando ali o, o consumo, taxa de transferência, memória, essas coisas assim, tá? Então, assim computação sem servidor é, é basicamente isso você se preocupa só com o código mesmo você aí você já tem uma economia de tempo e gerenciamento muito grande aí tá e às vezes é, é, é costuma até ser mais barato também e um dos serviços aqui né de computação sem servidor aqui um dos principais né um dos mais um dos mais famosos aí é o AWS Lambda tá é, ele é um serviço que ele permite a execução de códigos, né, sem a necessidade de provisional de gerenciar servidores, tá? E ao usar o Lambda, você paga apenas pelo tempo consumido. Gente, é, eu uso bastante Lambda, eu gosto de mexer com código ali, então eu costumo automatizar bastante coisa ali na AWS com o Lambda. E são coisas que, assim, um script às vezes roda ali 30 segundos é o tempo ali que você vai pagar pela execução só do código, entendeu? É, então, assim, o custo dele também é bem barato, equivalente ao functions do Azure, exatamente. Tá? É, Pode-se pensar assim: não mexi muito no, no functions, mas eu lembro, na época do, dos estudos lá, eu lembro sim do functions, é exatamente isso. É um, um lugar onde você sobe o seu código, né? Então, aqui o ciclo de vida dele, né? Está até aqui embaixo. Você faz o, o upload ali do código para o Lambda, é, define ali um acionamento, tá? Então, pode ser feito ali por um outro serviço chamado EventBridge ali, que é um serviço de, de agendamento e tal. Ali tem um Chrome para a gente configurar e, e interligar ele com alguns outros serviços, tá? E você consegue fazer um agendamento ou, no caso ali também, você consegue usar gatilhos né, de outros serviços ali da AWS. Então, é, o próprio SQS, por exemplo, né, ele, o SNS também. É, o SNS, se ele mandar uma mensagem ali para o Lambda, o Lambda é acionado e roda aquele código lá. É, Light Sail não, não não sei. Eu acho que não. Não mexi muito no Light Sail mas... É parecido, mas acho que não, não entra tão assim, não, tá? É, depois eu vou até dar uma pesquisada para te responder melhor. Mas, enfim, é, continuando aqui o ciclo, né? O código é executado somente quando ele é acionado, tá? E você paga apenas pelo que você utilizou ali do. o tempo que ele ficou rodando ali, né? Que às vezes é, é muito rápido mesmo, né? é um minuto, e depende ali também do, do propósito, né? Mas beleza, é, isso, configurar o timeout também adequado é importante sim. Eu, normalmente, o meu timeout, ele, ele atinge, né? Não, não fica lá, é, falta tempo para executar algumas coisas, eu vou ajustando conforme ali o, a necessidade. Mas é isso mesmo. Ele tem um limite máximo ali de 15 minutos né de, de execução, tá? É, se passar de 15 minutos ali, se o seu código ficar rodando mais que 15 minutos... Aí o Lambda já não vai servir para você. Você vai ter que usar um, um outro serviço ali que já te tenha, tá? Mas é isso. É muito utilizado, tá? É, depois nós temos aqui a parte de containers também, tá? Que entra aqui na categoria de, de computação. E aí, uma passando uma passada rápida aqui sobre containers. Não precisam se preocupar com isso, porque não não é tema da prova, né? Da, da prática. É mais para vocês terem um conhecimento mesmo aqui que existe também, tá? Esse serviço. E o que é o container? Né? O container é uma maneira de, de empacotar código, configuração, dependência, tudo em um único objeto só. Tá? E assim, é, a gente pode usar os containers ali para processos, fluxos de trabalho ali, né? É, que eles são essenciais ali nos requisitos de segurança, confiabilidade, dimensionamento, enfim e a gente pode ter ali um cenário que a gente tem um host ali com vários containers tá e a gente pode ter um cenário também que a gente tem dezenas de hosts com centenas de containers né então para esse tipo de, de situação a gente tem alguns serviços aqui na AWS que faz ali o, o gerenciamento né do, de containers tá e aí o um deles aqui né que a gente tem que a gente vai ver aqui é o, o Amazon ECS tá Elastic Container Service. Service. É, ele é um sistema de gerenciamento de container tá é baseado ali no, no Docker tá então para quem não conhece o Docker ele é uma ferramenta de software ali né que permite criar testar ali fazer várias é, implantação ali de, de aplicações de maneira bem rápida tá e na AWS o serviço ali que, de container que utiliza o Docker é no caso ali o ECS, tá? Depois nós temos o EKS, tá? O Elastic Kubernetes Service. Tá aqui é parecido ali com, com o propósito ali do ECS, tá? Porém, ele é ele é voltado para executar Kubernetes ali na AWS. Ah, então, o Kubernetes é um software de código aberto, né, que permite ele fazer a implantação e o gerenciamento de aplicações em containers em grande escala, tá? É, provavelmente, vocês já devem ter ouvido falar do, do Kubernetes aí, né, gente? Não é muito o, o meu forte ainda, mas é, a gente tem contato com ele também. E, mais uma vez, né, isso aqui é só para saber que, que existe, tá, gente? Então, se perguntarem assim, cai uma questão na prova, pô, qual o serviço da AWS que eu vou utilizar para mexer com, com container, é, no caso, Kubernetes? Aí é o EKS, Amazon EKS. Vai, vai fundo que é essa. Depois nós temos aqui o Fargate, né? O Fargate ele, ele é um mecanismo também de computação sem servidor para container. E funciona com o ECS e o EKS, tá? A vantagem do Fargate é que a gente não precisa gerenciar, né? A gente não precisa mexer com, com muita coisinha lá, não. Ele já gerencia toda a parte ali de infraestrutura, servidor, né? E a gente acaba ali tendo que se concentrar ali mesmo só na parte do desenvolvimento. Tá? Ele é bastante utilizado aí também, tá? E agrega muito, tá, gente? Então. Fargate ali, quando você pensar assim que quer mexer com container sem botar muita mão na massa, aí você já associa, pô, o Fargate, o Fargate ele vai me facilitar a vida. O pessoal? Olha aí, chegamos já ao final aqui da apresentação, tá? Deixei aqui uns linkzinhos úteis aqui para é, depois vocês consultarem, dar uma olhada, e deixa eu ver se eu consigo passar aqui no. No console aqui rapidinho para mostrar para vocês aqui algumas coisas interessantes. Deixa eu puxar minha tela para cá. Oi, Isaac. Oi. Oi. Fala. Assim, é, bem superficial mesmo. Qual a diferença básica entre o ECS, o EKS e o Far, Fargate É mais o ECS e o EKS é mais o a engine ali, né, Que você usa. O tá. ECS, você pensa ali, você associa ele com o Docker. E o EKS você associa ele ao Kubernetes. Mas ambos são serviços ali de container, né? Que, que tem o mesmo. Aí vai depender da escala, né, da, da, do quão complexo é. é. O que você faz com o Docker, você consegue fazer com Kubernetes, mas aí você tem que pensar, poxa, mas eu, para eu gerenciar um, um cluster né, em Kubernetes é mais fácil do que o Docker, né? Então, assim, depende muito ali da sua necessidade também. Mas a grosso modo a diferença é essa, né, é que um é Docker, o outro Kubernetes, tá, e o Fargate, ele engloba os dois, porém, ele facilita a sua vida, né, você não tem que mexer, botar muita mão na massa, ele mexer na parte de infraestrutura, essas coisas, assim, tá na, na parte de container, né, aquele Fargate já é mais mamão com açúcar, ele já, já te entrega as coisas meio que pronta ali até. Ah, ali Beleza? é simplesmente você containerizar o, o, o código e deixa rodar exatamente você containerizando ali fazendo as alterações necessárias você consegue é, já depois utilizar ali mas isso sim é, as aplicações no, no caso é mais fácil já serem nascerem ali em containers do que você containerizar existe até alguns outros serviços aqui da própria AWS mesmo que facilitam a vida também né, nessa parte de containerizar mas é, aí já é assunto para os próximos capítulos nem, nem vai ter próximo capítulo porque não é o escopo aqui, mas existe não, Beleza <laughs> Bom, então pessoal, aqui no, no console aqui né, do, do EC2 tá? Onde a gente viu lá, é, onde a gente cria as instâncias e tudo mais aqui né? A gente tem aqui do ladinho aqui, ó, a parte tanto do auto-scaling e tanta parte aqui do load balance. Eles ficam dentro aqui da, da categoria de EC2, né? De, da categoria de computação mesmo. Então, o, o auto-scaling, é, como que a gente cria, né? A gente cria um grupo de auto-scaling. É, aqui eu não vou criar, tá, gente? Porque ele requer umas configurações aqui que a gente vai ficar um tempinho aqui, mas só passando rapidamente. Você cria um, um template aqui, né? Ou uma configuration. É, acaba sendo a mesma coisa aqui, tá? Só que o template, ele é um, um sistema mais novo assim, né? E a AWS até recomenda o uso dele. E você configura um template, você seleciona, no caso, é, você seleciona aqui as configurações, né? A AMI, que é o, a parte lá do sistema operacional e tudo mais, né? Às vezes você, normalmente, você usa uma AMI que você já, já customizou, entendeu? Porque quando for escalar ali, né? Quando o auto-scaling for fazer, for levantar uma outra instância, ele tem que pegar aquela imagem já pronta com tudo instalado, né? Senão ele vai subir uma máquina ali com o Windows zerado, né? Com o Linux ali sem nada. Então, assim, normalmente usa uma, uma MI já customizada por você. É, no caso aqui eu não tenho nenhuma, porque eu não, não configurei nada ainda, né? E, mas É isso. Aí você faz toda essa configuração aqui do template. Você dá um, um nome, é, você escolhe a MI aqui, ó, né, Application End é, é, OS Images. Então você pode escolher aqui a MI já com o seu sistema instalado. Aí você escolhe o tipo de instância, né, Qual você, qual instância você vai querer subir aqui, quando for escalar, entendeu? Aquela mesma, a, o cenário é bem Semelhante aqui como se você tivesse subindo uma EC2, como a gente viu ali na, na aula passada. É, volume aqui, né, de armazenamento, essas coisas assim. Então, é como se você tivesse subindo uma EC2, porém você está criando um template. E aí, quando o Auto Scaling Group aqui for é, configurado, né, você escolhe esse template aqui na lista. Então, esse template vai ter todas essas configurações aqui. Imagem, sistema, enfim, tipo de instância. E aí depois o, o Auto Scaling se encarrega ali de subir essa é, a instância baseada naquele template tá eu não deixei pronto se tivesse algum pronto aqui eu já ia mostrar para vocês ele na prática ele subindo subindo e, e matando instâncias mas beleza é, aqui na parte do Load Balance não tem nenhum também, mas se a gente for criar aqui, a gente vai ver que a gente tem alguns tipos de load balance, tá? Aí, esses detalhes aqui também não precisam se atentar por hora, porque não cai na prova, tá? Mas, basicamente, é só vocês entenderem mesmo que o load balance é o responsável por é, distribuição de tráfego, né? De balanceamento ali de carga, essas coisas assim. Mas, já que eu estou aqui na tela, é, nós temos três tipos aqui, tá? Quatro tipos, na verdade, o Classic está aqui embaixo, mas ele é uma geração antiga, né, que já vai ser descontinuado a qualquer momento aqui. É, o ALB, né, o Application Load Balance, ele tem algumas particularidades aqui, tá? Então, ele é mais voltado aqui para aplicações web, essas coisas assim que fazem uso aí do, dos protocolos HTTP e HTTPS, é, ele fica ali mais na cara do gol ali na internet, enfim, ele tem o propósito dele ali. Depois nós temos o Network Load Balance, tá? que ele é um, um load balance de rede, né? então ele tem algumas outras particularidades também, no caso que ele já suporta UDP, já suporta IP estático, né? e... mas enfim, é só para você de, de curiosidade mesmo. Depois temos também o gate load balance. Então, assim, temos quatro tipos aqui, contando com o Classic ainda, de load balance que a gente pode criar aqui, configurar, tá? Aqui na, na parte de criação dele também, é, passando aqui rapidinho, né? Ele vai ficar aqui, ele pergunta né, se ele vai ser usado para ficar é, de cara com a internet ou se ele vai ser usado somente interno. Então, assim, eu posso ter um, um load balance entre as minhas. É, as minhas Redes, as minhas, né, Se eu quiser fazer uma comunicação ali de uma subnet com a outra, esse tipo de coisa interna assim eu também posso. Ou eu posso pegar o tráfego ali que entra, né? Que vem da internet ali e distribuir para os meus recursos, em caso, instâncias ali, como a gente falou. Aí eu escolho aqui a, a rede que eu quero, né? A VPC, né, Security Group, toda a parte lá. Aqui eu configuro qual vai ser o protocolo de entrada. Normalmente a porta 80, né, o HTTP, é a porta web, né, o protocolo do, do, ali da página web, quando você vai configurar ali né, o servidor web, ele usa a porta 80, tá? Ou o HTTPS que usa o 443. Tá? É sempre recomendável utilizar o HTTPS. Mas são só detalhezinhos aí que eu estou passando aqui pra, de curiosidade mesmo. E mas é isso. Outro serviço também, como eu falei, né, que eu uso, que eu uso bastante aqui é o Lambda, então eu vou abrir aqui, vocês vão ver um monte de função minha criada aqui, porque é, tem bastante coisa aqui que eu faço, tudo, cada coisa dessa aqui é uma, é uma função, tá? E aqui, ó, só para vocês verem, é, essa aqui é a carinha do Lambda, né, então... Aqui eu tenho o meu código. Esse código aqui é um código em Python, tá, gente? Então. Eu nem lembro o que isso aqui está fazendo, mas pelo nome aqui, describe instance, é, ele deve estar tá fazendo alguma coisa aqui. Deixa eu ver se dá para executar ele aqui. É, não executou aqui com eu, não sei porquê. Tem muito tempo que eu não mexo com esse código aqui. Foi criado, modificado, ano passado, olha aí. Mas é isso. É. É um, então, um lambda é isso, né? Ah, é, detalhe importante aqui, né? Deixa eu ver. Ele dá uma mensagem aqui, ó, que é interessante a gente ver. Vou executar de novo aqui. Ó, aqui, deixa eu ver se dá para dar um zoom aqui, eu acho que não dá. É isso. Aqui ele fala uma coisa importante, ó. É, aquele código lá, esse código aqui, ó, né? Esse código aqui, ele, eu acho que ele, ele, ele lista, eu acho que é para listar a instância, eu não sei para que não, mas enfim, ele varre ali toda a conta e lista as instâncias é, para alguma coisa ali que eu, que eu desenvolvi na época. E aqui no final aqui ó, do, da execução, né, ele traz um log aqui que ele mostra que a duração que, que essa função ficou rodando, né? então no caso 1.29 milissegundos aqui, eu fui cobrado por... 2 milissegundos tá o tempo aqui que de execução né o lambda da cobra de acordo com o tempo de execução é, esse, esse código ali ele consumiu ele tá configurado ali né para comprar até 128 mega de memória e ele ele usou que 87 mega tá de memória então sim é aquilo que eu, que eu falei por trás ali tem um servidor tá é, só que como o Lambda ali ele executa ali só o necessário, né? Só conforme ali, o código ele consumiu isso aqui 87 MB de memória. É, né? Durou aqui, foi cobrado por 2 milissegundos, nem sei quanto é isso. O Lambda ele só no fritia, ele dá mais de um milhão de execução. Então assim, quando você manda executar aqui esse teste aqui, né? Essa execução que, que eu fiz aqui, que deu falha, né? É, isso é uma execução. O lambda no fritil te dá nem um milhão, não sei quantos que ele te dá para você executar aqui só no fritil. Depois que ele vai começar a te cobrar. É porque é muito pouco mesmo, é muito barato isso aqui. Dá para brincar à vontade aí. É, outro serviço também que a gente passou, que é muito utilizado, é o SNS. O SNS, ele. Ele é um serviço de notificação que ele se integra muito ali, principalmente com o CloudWatch, que a gente vai ver mais para frente aí, que é um serviço de monitoramento. Então, é, eu tenho aqui até cinco tópicos aqui criados, né? É, aqui eu tenho algumas subscriptions, que no caso são os e-mails para onde ele, ele envia, né? Eu tenho aqui, ó, alguns tópicos, é, que fazem o um, um disparo aqui de acordo com, com a necessidade. Então eu tenho um tópico aqui de monitoramento, ó, eu tenho um tópico aqui de alerta do Fritia. Então quando eu uso algum produto ali que está fora do Fritia, ele, esse tópico aqui dispara um e-mail para mim. Né, é, tem alguns tópicos aqui de erro, de, de monitoramento também. Ó, tem outro tópico aqui de auto scaling. Então quando há um, algum auto scaling né, faz alguma escala ali, aí ele dispara um, um e-mail para mim. Isso tudo pode ser, até que com CloudWatch, né? Isso tudo pode ser usado com CloudWatch ali, é, porque o CloudWatch é o serviço de monitoramento, né? Ele que monitora ali a quantidade, as métricas ali de memória, de CPU, essas coisas assim, né? Então, o CloudWatch detectou lá que a minha CPU está acima lá do limite, ele, em comunicação aqui com o SNS, faz o disparo do, da notificação para mim. Ou pode ser para um outro sistema também no caso, um sistema de. De fila ali, no, mas aí já pensando no sistema de monitoria, né? Essas coisas assim, tá? Por exemplo, Salesforce, por exemplo, né? Mas é isso, pessoal. O SQS também. Hum, aqui eu não tem nada criado com o SQS, mas. Só passar aqui também. É pela carinha dele, tá? É um sistema de fila e tal. Aqui é a página inicial, porque realmente eu não, não, não criei nada. Não sei o que eu cliquei aqui. Deixa eu voltar. Então, ó, filas, não, não tem nada. Né? Se eu quiser, aqui também, até a carinha dele aqui é muito simples, porque não tem muito o que mexer. Ele cria uma fila, te dá uma URL e você seta lá na sua aplicação. Ah, a URL da sua fila é esse aqui. Aí depois ele te dá um outro painelzinho aqui para ver a quantidade de mensagens recebidas enviadas. É, ele cria uma fila ali de mensagens mortas também, né? Caso as mensagens é, dão algum erro, não são entregues, alguma coisa, elas vão para, se configurado corretamente, elas vão para essa fila morta. Mas é bem básico também. Show, pessoal! Acho que era isso por hoje. Foi bem simples aqui, tá? Se vocês quiserem comentar alguma coisa, tem alguma dúvida, podem ficar à vontade. É o CloudWatch é o olho em tudo mesmo. <laughs> Existem outros serviços, tá? Que são utilizados ali é, em conjunto ou às vezes é, até no lugar do, do CloudWatch, por exemplo, Grafana, Datadog, essas coisas assim. Mas nativo, nativo ali da AWS é o CloudWatch. Show de bola então, pessoal. O Henrique tem alguma pergunta? Henrique pode ir? Fica à vontade. Boa noite. É, boa noite. O SNS, ele dá para ser usado como trigger? Tipo, chegou uma mensagem lá na fila, tem como disparar um lambda? Sim. É, ele faz um disparo ali para o lambda, tá? Ele se comunica com o lambda. É, aí depende muito, muito ali da arquitetura, de como tá, de como vai funcionar ali, mas ele tem ali sim. É, quer ver? Ó, oh, ele, ele tem aqui, ó. Não hum, acho que aqui não vai mostrar. Mas ele tem algumas coisas aqui também para você criar mensagem de, de push aqui pro, no celular. Aquelas mensagens link aparecem no celular. Mensagem de texto. E de acordo com o tópico aqui. Deixa eu ver se eu consigo criar um tópico aqui, ó. Ó, oh, ele, ele. Até esse aqui foi acho que uma coisa que foi. Um recurso novo aqui, tá? É... Aqui você tem como dar um nome, aqui um nome, uma descrição também opcional, tags, mas enfim, Vou selecionar aqui o standard, políticas de acesso, é aqui ó, ele tá vendo? Log, lambda, SQS, HTTPS, isso tudo que ele integra mas não era bem essa parte que eu queria mostrar não enfim não estou achando agora onde que ah... deixa eu pegar um pronto aqui para ver protection é, aí vai, vai de acordo, eu acho, com ah tá, lembrei. É lá no CloudWatch. Watch. É... Mas enfim. É... Ele, ele tem todas essas integrações aí sim, tá? É, dire... é no próprio serviço, no caso, né? Quando você tá no, no, no Lambda ou algum outro serviço aqui, por exemplo, ó, é Add Trigger. Aqui, como trigger aqui do Lambda, você tem como selecionar o, o SNS aqui, ó. Ou o SQS, entendeu? Então, assim, é, quando houver alguma coisa no SNS, aí eu seleciono o tópico aqui, ó. É, e aí aqui vai fazer rodar o meu lambda, tá? O lambda ele é executado via SNS. Mesma coisa, se eu tiver lá no CloudWatch, se eu tiver algum outro serviço lá, eu posso fazer esse, esse tipo de, de integração com o SNS. Beleza, eu não sei se era bem isso, mas é mais ou menos assim que funciona. Certo, obrigado. Nada, beleza, pessoal. Vou parar a gravação aqui então, tá?